Ah, isso aqui vai pro YouTube. Se não tiver, vocês vão saber. Lá vai o crocodilo Dandy. Vai tirar a chave? Tirar a chave ali, ó. Vai cair na água lá. Ai, ai, isso, e saber que eu vou ter que fazer isso daqui a pouco. Sabe aqui, né, ó, passar aqui no 8 aqui, ó, mano. Vai fora assim, ó. Passa pelo buraco grande. Bota pelo pequeno. Ela fica aqui, ó. Aulas de... Aí tu... Engata, fechou. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó, se é canhoto, por canhoto tem que fazer ela ficar do outro lado, ó. Aí ele solta canhoto. Aí ele solta assim, ó. Aí ele faz assim, ó. Vira ela pra ela ficar desse lado aqui, ó. Aqui fica pra baixo, né? Tudo falso, tudo. Pra dizer que estão corajosos. Mas velho, a primeira vez que eu também que fiz rapel, cara. Ah, medo vai dar agora, não adianta. Pode ir, pode soltando, pode soltando. Ó? Vai descer, vai.
Meu, que visual bonito, cara. Ô, lugarzinho ruim de descer, hein? Ah, mas vale a pena, cara. Ah, vale a pena. Meu bom. Vai, pode ir, não tem? Já pulei dele.